Meu nome é Vitor Engraça Valente, eu sou coordenador do Centro de Estudos do Sistema Nervoso Autônomo, cadastrado, grupo de pesquisa cadastrado no CNPq e vinculado à Unesp de Marília. Eu vou falar brevemente para vocês o que são os índices no domínio do tempo da análise da variabilidade da frequência cardíaca. Bem, conforme nós vimos aqui, o que é um intervalo RR em primeiro momento? Nós temos aqui uma representação esquemática do eletrocardiograma, onda P, complexo QRS, onda R, nós temos a onda R aqui. E o intervalo entre uma onda R e outra onda R seria o espaço entre uma contração ventricular e outra. É o espaço de tempo entre uma dessetorização ventricular e outra. O que é então o domínio do tempo? O domínio do tempo, ele usa métodos matemáticos e estatísticos para ver como que se comporta a regulação parassimpática e global, a regulação autonômica do sistema da frequência cardíaca. Em primeiro momento, o SDNN, o que ele representa? Nós temos aqui, eu vou ler aqui para vocês, é o desvio padrão da média de todos os intervalos RR normais, ou seja, sem artefatos, sem batimentos ectópicos. Bem, há um intervalo RR, temos aqui um exemplo, 760, 780. No SDNN, nesse desvio padrão, nós calculamos inicialmente a média de tudo isso, que deu 846 milissegundos, e o desvio padrão, que deu 107. Esse valor aqui, então, é o valor do SDNN, que corresponde à influência dos sistemas nervosos simpático e parassimpático sobre a frequência cardíaca. Já o PNN50, que é a porcentagem de intervalos RR adjacentes com diferença de duração maior que 50 milissegundos, é um componente que representa a modulação parassimpática sobre a frequência cardíaca. Bem, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 intervalos RR, que é um total de 10 diferenças, de 10 contas de subtração. Dessas contas de subtração entre os intervalos RR adjacentes, aqui 700 mais 740, nós vamos contar aquelas que o valor foi maior que 50 milissegundos. Então, vamos ver aqui, 700 menos 740, 40, não é menor que 50. 740, 800, 60, é maior que 50. 800, 820 não é maior que 50. 820, 810 não é maior que 50. 810, 800 não é maior que 50. 800, 830 não é maior que 50. 830, 850 não é maior que 50. 850, 910, essa diferença é maior que 50. 910, 900 não é. E a última décima diferença é maior que 60, porque 900 menos 840 é 60 milissegundos. Então, de 10 diferenças, nós observamos que 3 são maiores que 50 milissegundos. Então, o PNN50 é de 30, porque 3 de 10 é 30%, tá? E aqui, talvez, o cálculo um pouco mais complexo dentre esses métodos do domínio do tempo é a raiz quadrada da média do quadrado das diferenças entre intervalos RR normais adjacentes, que é o RMSSD, que corresponde à regulação vagal parassimpática sobre a frequência cardíaca. Como é que nós fazemos isso? Bem, vamos pegar uma diferença, 700 menos 740, 40. Eleva o quadrado, e aí a próxima diferença, 740, 800, deu 60, 60 ao quadrado. Nós vamos fazer aqui a soma do quadrado dessas diferenças, ok? E aí nós vamos contar quantas diferenças tem. Primeira diferença, segunda diferença, terceira diferença, quarta diferença, quinta diferença, sexta diferença, sétima diferença, oitava diferença, nona diferença, décima diferença, 10 diferenças. Vamos dividir essa conta por 10, que é o número de total de diferenças nesse modelo de intervalos RR. Após obter esse valor, vamos calcular a raiz quadrada, que aqui deu 37,94, que é um valor dentro dos padrões de normalidade fisiológica.
Pessoal, espero que essa breve explicação possa ter sido como um norteador para você que está começando a estudar os conceitos de variabilidade da frequência cardíaca, ok? Muito obrigado.